Olha essa novidade, garrafa de acrílico de 1 litro de vaquinha, que fica a coisa mais linda do mundo. A tampa ela é de rosquear e veda super bem. Tem essa outra estampa também, com 3 carinhas de vaquinha, que também tá a coisa mais fofa. E a grande novidade é que agora chegou também para suco. Essa é a de laranja e olha que maravilhosa que fica com suco para você servir uma visita. Tem também a de morango, que tá super fofinha. Tem de melancia, olha que linda. E tem a de limão. Então dá para você fazer o kitzinho completo, são maravilhosos.